pessoal, vou mostrar a minha lista de jogos aqui do Xbox 360 RGH. Desbloqueei, coloquei o HD de 1 TB externo, de 230 GB interno. Tô com Aurora, pra vocês verem. 1 TB externo, 230 interno. A temperatura dele até que tá boa. Peguei usado, começou com 40, já tá 51 graus na CPU, 47 na GPU. Eu quero dar uma limpeza, mas não achei uma loja. Vamos lá, tem jogo de Xbox normal e 360. Esse aqui eu não achei a capa, tentei, mas não achei. Muitos jogos eu não joguei, 90% ainda não joguei, mas eu vou jogar. Alien Isolation, ó, Área 51. Tentei pegar os jogos de maior renome e também alguns que eu jogava no Play 2 que eu tinha. Tentei fazer a série Battlefield, BioShock, All Black, muito famoso no Play 2, né? Todo mundo fala. Borderlands, consegui os dois, falta um. Burnout é uma série que eu gosto muito. Call of Duty, tentei botar todos os que eu achei. Acho que eu consegui, são muitos. Call of Juarez, também gostei. Alguns jogos do Live Arcade, meio indies, né? Counter-Strike do 360 Live Arcade, Counter-Strike do Xbox normal, clássico, eu não sabia que tinha. Crackdown tá faltando um, falaram bem desse aqui também. Crysis eu coloquei os três. Dark Souls tá faltando dois. Darksider também. Dragon Ball eu coloquei essa coleção aqui, HD Collection, achei melhor. Dead Space eu consegui um, dois e o três. Deadpool, tem o Destroy All Humans. Eu jogava muito no Play 2. Diablo, Dishonored. Aí eu não sabia que tinha Doom, ó. Doom 3 para Xbox. Dragon Age, falta um, né? Pelo que eu vi. Tem esse aqui, Xenoverse 15, Dragon Ball, que eu ainda não joguei. Battle of Z também. FIFA 19, FIFA Street. Esse aqui eu gostava muito, Enter the Matrix, muito bom. Ainda não joguei esse. Fable, os Fables que existem, Fallout. Aí eu tentei fazer uma coleção dos Far Cry. Consegui o clássico, o 2, o 3, o 4, o Instincts Predator, o Instincts Evolution, falta só o Instincts do Xbox. Forza Horizon, Forza Horizon 2, Forza Motorsport 4, aí tem todos os guias, 1, 2, 3, Judgment, tem o GoldenEye 007, eu queria pegar os outros, mas tem que tirar alguns da lista. Tem GTA 3, GTA 5, GTA San Andreas, Vice City. Pulo, aqui tem o 4 e aqui tem o Grid 2. Tem o Gun, eu falo muito bem desse jogo. Half-Life 2, falam que é muito bonito no Xbox. Aí eu fiz a coleção dos Halos 1, 2, 3, 4, Wars. Tem esse Halo Anniversary e o Reach. Tentei baixar os Hitman também, que eu gosto. Ainda não baixei do Xbox 360, só no original. Então, 2, Blood Money e o Contracts. Tem Indigo Prophecy, joguei no Play 2, gostei. Injustice, esse Jade Empire falam que é bom. Jurassic Park sou fã, sou fã. Esse aqui já é um simulador. Esse aqui já é da Telltale Games, né? É uma coisa meio Walking Dead, né? Que eles fizeram um jogo. Just Cause 2, faltam 1 e o 3. L.A. Noire, consegui botar os três discos em um só aqui. Tem tutorial, se quiserem eu deixo. Lost Planet 2, faltam 1 e o 3. Eu não sei se o 3 tem para 360, acho que é só o 2. Mafia 2 eu vi que tem um, também vou baixar. Mass Effect só tem o primeiro, vou tentar baixar o 2 e o outro que eu esqueci, o Andrômeda. Aí vem os Metal Gear. Tem esse Rising, os HD Edition, né, o Solid. Diz que vem o Peace Walker, mas eu só achei o 2 e o 3 dentro dele. E o Peace Walker tá aqui. Então eu acho que é uma coisa só isso aqui, né? Ele acabou dividindo. Tem o Ground Zeroes, que é o 5. O Phantom Pain, que botou o 5 também. Então são dois números 5, né? O Metro Last Night. Eu vi que tem outro Metro, também vou tentar baixar. Minecraft pra passar um tempo. Mirror's Edge gostei muito. Joguei no PC esse aqui, mas o PC era uma droga. Não tinha placa pra rodar. Agora eu consigo. O Mortal Kombat.
Aí vem o Need for Speed, que eu fiz a coleção. Carbon, Most Wanted, Rivals, Most Wanted de 360, Need for Speed Underground 2. Eu tô baixando o primeiro, que eu também gosto muito. Falaram muito bem desse, Ninja Gaiden Black. Payday 2, baixei a demo, gostei. Agora eu tô baixando completo, né? Portal 2 falta o primeiro. Prey falaram muito bem também. O PES só tem 2018, vou baixar o 2019. Prototype 1 e 2, Rainbow Six Vegas 2, tem o primeiro que eu tenho que baixar, Red Dead Redemption, tem uma expansão que são com zumbis, eu vou tentar baixar também, a DLC eu acho, Resident Evil Remaster, o primeiro, a Resident Evil 4, 5, 6, Tomb Raider, o Rise of the Tomb Raider, né? O Saints Row 1, falta o 2, o 3, o 3 é o The Third, né? E o outro lá, Get Out of Hell. Tem o Scarface, que eu joguei no Play 2 também gostei. Esse aqui me falaram bem dele, veio junto com o HD interno, mas ainda não joguei. Então, tô deixando aí pra ver se é bom. Section 8, falam que é bom. Skyrim, né? Tem que ter. O primeiro Sniper, Ghost Warrior. Spec Ops The Line falaram que é bom também. É da mesma empresa que faz muitos jogos bons, essa 2K, ou 2K Games, né? Aí tem os do Homem-Aranha, eu sou muito fã do Homem-Aranha. O Edge of Time, o Shattered Dimensions, o Spider-Man 2 do Play 2, pô, que é muito bom no Xbox também. O Web of Shadows, que falam muito bem. Aí pulam, mas depois voltam os dois Homem-Aranhas de Xbox 360 que faltam, né? O The Amazing Spider-Man 1 e 2. Aí vem os Splinter Cell, Chaos Theory, o Star Wars, Knights of the Old Republic. State of Decay, falam. É, vem pro Xbox One, então eu tentei baixar pra ver qual é a dele, né? É, o Superman Returns, joguei, mas o de Play 2 é igual o de Xbox clássico. O de 360 eu tô baixando pra ver se é bom, mas não tem muita coisa que fazer, então fica meio chato, tá igual Homem-Aranha, né? Tekken, Tag Tournament 2, é, o Shadow of Mordor. Gostei, tô tentando baixar a tradução, ainda não fiz. Test Drive Unlimited 2, tô querendo um. Aí vi o que eu te falei, eu falei pra vocês, a Amazing Spider-Man 1 e o 2. Falaram bom desse aqui, bem desse aqui, ó. Chronicles de Riddick, sem escapar daquela prisão do primeiro filme. Darkness 2, deve ter o primeiro, ainda não baixei. Aí Elder Scrolls Morrowind, tá faltando o outro Elder Scrolls, que é Oblivion, né? Eu não baixei ainda. O Poderoso Chefão, tem o 2, eu tenho que baixar. Esse jogo do Hulk, caraca, eu gostava muito dele. Ultimate Destruction, era muito maneiro. Pelos pulos que você dava nos prédios, quebrava tudo. Se tivesse um cenário mais destrutivo, seria muito melhor, lógico. O Matrix Path of Neo também, muito bom no Play 2, aqui deve ser bom também. O Orange Box, que vem Half-Life 2, Episódio 2, o Team Fortress 2 e o Portal. Então, já que eu tenho o portal do lá, não preciso você baixar outro portal, né? O 1 tá aqui. Aí tem esse jogo Thief, que é o de ladrão. Splinter Cell Blacklist 360. Ghost Recon Future Soldier. Acho que lançou pra nova geração também, pra atual, né? O PS4 e o Xbox One. Aí tem o Tomb Raider, que lançou primeiro, né? E o Transformers, que eu deixei aqui também, que veio junto com um HD interno. Pra finalizar, tem Street Fighter, o Super Street Fighter 4 e o Watch Dogs. Isso é isso. Se vocês tiverem alguma sugestão de jogo que eu possa colocar aqui, o que eu possa tirar, porque é chato, eu nem testo, já desocupa espaço, né? É só falar comigo. Eu tenho Kinect também, usei pouco, mas não achei que vale a pena. Só vale a pena baixar pra usar quando tem festa, essas coisas assim. Mas valeu. Baixei também uns scripts. Aqui deixa eu mostrar pra vocês. Achei legal isso aqui porque dá pra jogar online com RGH. Isso aqui é pra limpar o videogame quando exclui algum game ou alguma coisa assim. Não sobra nada, tá vendo? Ele tira tudo do que foi excluído. Aqui é pra baixar os scripts. Aqui informações do console. Então tem bastante coisa. Aqui ele também vê se tem alguma coisa. Aqui os top 5 que estão. O pessoal está jogando online. E os sensores de temperatura. É isso aí.
Basicamente.